Bom, gente, então eu troquei o rolamento do alternador, que pra mim eu achei que era o rolamento. Troquei o rolamento do alternador e não parou. Aí troquei o esticador da correia dentada, também não parou. Aí achei que poderia ser do alternador ainda. Aí tirei a correia do alternador, liguei o carro, continuou o mesmo barulho. Aí agora não sei mais o que pode ser. Se alguém puder me ajudar, agradeço.